Fala galera, você está no canal Rolo Cassete, o canal para quem é louco por filmes. E hoje vamos seguir a dica de um dos inscritos aqui do canal que pediu para que fizéssemos uma nova lista dos melhores filmes da Amazon. Então vamos fazer aí 20 melhores filmes do Amazon Prime, esse streaming aí que compete cara a cara aí com Netflix. Então bora para fazer os 20 melhores filmes do Amazon Prime. Se você gosta desse conteúdo, já se inscreva no nosso canal, dê um monte de like, compartilhe esse vídeo e aperte o sininho para chegar os próximos vídeos para vocês. Eu vou deixar aqui também na descrição a primeira lista dos 20 melhores filmes da Amazon e agora vamos para a segunda lista. Lembrando que essa lista não tem ordem de importância ou de relevância dos filmes. Todos os filmes bons que eu gosto ali, os 20 melhores dessa segunda vez, eu coloquei ali nessa lista. Então vai estar uma lista com vários diretores diferentes, vários filmes com temáticas diferentes. Bora pro conteúdo. O primeiro filme, Assassinos por Natureza, é um filme do diretor Oliver Stone e o filme traz um casal de assassinos maravilhosamente interpretado por Juliette Lewis, a linda e deusa, e por Woody Harrelson, que faz um brutamonte ali como ninguém. Robert Downey Jr. também faz parte do elenco. E o filme vai contar a história aí de assassinatos desse casal pirado. É um filme com bastante violência e é um filme que vale muito a pena ser visto. O Rei da Comédia, o clássico de Martin Scorsese, que inspirou boa parte do filme O Coringa, está também no catálogo da Amazon Prime. E o filme conta a história de um cara interpretado por Robert De Niro, que tem muita vontade de participar de um programa de TV, de um cara interpretado por Jerry Lee Lewis. E ele sequestra esse cara no intuito de tentar aparecer no programa de TV. Um roteiro louco, doido das ideias e um clássico tem que ser conferido. Quentin Tarantino também faz parte do catálogo e tá o filme Os Oito Odiados. Esse filme eu assisti no cinema, é um filme realmente incrível, um elenco impecável, um filme com bastante diálogo, mas vai ter um grande finale que vale muito a pena ser conferido, esse grande finale. Agora uma diretora na nossa lista, Linnie Hansen. Ela fez o filme Precisamos Falar Sobre Kevin, e esse filme realmente é muito bom. Traz John Cerilli e traz também Tilda Swinton, esse elenco formidável, e vai contar a história de um garoto que tem um relacionamento conturbado com sua mãe. Só que esse relacionamento é conturbado, mas ninguém sabe que ele seria capaz de tudo que ele é capaz nesse filme. Então é um filme que é surpreendente, um ótimo suspense. Agora outra diretora, Mary Harron, fez o filme Psicopata Americano. Essa diretora, ela gosta de filmes pesados, com temáticas pesadas. E esse filme tem a atuação de Christian Bale fazendo um papel de um cara ali que é um psicopata, um playboy que só porque ganha um cartão e o cartão dele não é mais bonito do que o do amigo que mostra para ele, ele já começa a encadear ali uma série de assassinatos e mostra muita coisa como xenofobia, machismo e outras coisas são discutidas nesse grande filme e um thriller aí de terror, suspense, muito, muito bom. O grande diretor iraniano Asghar Farhadi, que eu falei do filme O Apartamento aqui, ele tá com o filme, todos já sabem, no catálogo da Amazon Prime. Tem que ser também conferido, um filme de belíssimo elenco e de belíssima direção. Ricardo Darín, um dos queridinhos, faz parte desse elenco e é um filme brilhante. Se você quer ver mais filmes do Asghar Farhadi, essa é uma dica excelente, todos já sabem. Requiem para um Sonho, do Aronofsky, virou um clássico porque é um filme psicodélico que fala de drogas e outras coisas e traz a interpretação brilhante do Jared Leto e a interpretação brilhante da Ellen Burstyn, que faz uma interpretação maravilhosa. Jogada de Risco é um dos primeiros filmes do grande PTA, Paul Thomas Anderson. E ele faz esse filme com um excelente elenco e um filme que vai falar sobre trapaças, jogos e outras confusões. E novamente temos John Cerilli no elenco, temos Philip Seymour Hoffman, temos Philippe Becker Hall, a lenda, e temos Gwyneth Paltrow, o elenco formidável e um filme realmente muito legal. O filme Ecos do Além também faz parte do cardápio e tem a direção de David Kopp e o ator principal, Kevin Bacon, está maravilhoso e formidável. Conta a história de um cara que começa a pirar e escutar coisas ali, vozes do além, que parece que essas vozes vai levar ele a descobrir coisas macabras. Então, ele vai
em busca disso e começa a cavar e cavar e cavar, e é um filme surpreendente. O que os homens falam do diretor Seth Gay, um diretor que eu amo, ele fala de várias histórias, assim como é Relatos Selvagens ou alguns outros filmes, conta várias mini histórias que se encontram e são histórias constrangedoras. Um filme que se passa mais por diálogo, mas os diálogos são incríveis. Ricardo Darín faz parte do elenco, Luiz Tosar e Javier Camará. São muitos atores bons e um elenco formidável. Rod Lurier fez A Última Fortaleza, um grande clássico que desponta e não tem como não estar nessa lista. Temos ali James Gandolfini fazendo um papel incrível, temos o Robert Redford fazendo um dos seus papéis mais importantes e o Clifton Collin Jr. despontando ali, e é um filme realmente muito interessante. Conta a história de uma prisão de militares em que nessa prisão eles são maltratados e eles devem fazer algo para revolucionar e sair dessa condição. Um filme realmente incrível e o Mark Ruffalo também faz um papel interessante nesse longo. Olha o Martin Scorsese de volta na lista, vamos falar do Lobo de Wall Street. Lobo de Wall Street conta a história de Jordan Belfort, um cara interpretado por Leonardo DiCaprio, que tem o sonho americano de ficar ali rico e vai para Wall Street tentar ali trabalhar, negociando, vendendo ações e começa a se tornar um dos maiores lobistas ali e ganha muito dinheiro. Jonah Hill também faz parte do elenco, muito bem. Margot Robbie, um elenco bom. Matthew McConaughey faz uma ponta sensacional e é um filme longo, mais divertido. Você vai ficar o tempo inteiro dentro do filme falando sobre drogas, sobre bolsa de valores e sobre as loucuras de um cara que fica rico e usa muitas drogas. Agora vamos falar de um diretor de filme de suspense, Gregory Hoblit. Ele fez o filme As Duas Faces de um Crime, que é um filme eletrizante, onde Edward Norton está ali iniciando a sua carreira e já ganha uma indicação ao Oscar. E também Richard Gere fazendo um advogado, que é coisa que ele sempre faz com maestria. Esse filme conta a história de um garoto que está sendo acusado de matar um arcebispo, então não sabem se esse garoto realmente tem problemas mentais ou não. Esse advogado vai tentar salvar o garoto e o filme realmente é um suspense de tirar o fôlego. Drive, de Nicholas Winding Refn, também está lá. E o filme vai contar a história de um motorista que começa a dirigir ali para os caras da máfia e ele é interpretado por Ryan Gosling de forma maravilhosa. E nisso ele vai ter um romance também durante o filme e vai ter muita violência e muita adrenalina num filme realmente muito impactante. Babel, de Alejandro González Iñárritu, o mito mexicano, pode ser um dos melhores filmes da lista, com toda certeza. O filme vai contar três histórias que se cruzam e essas histórias são em cada uma em um continente diferente, fechando a trilogia do caos, que tem Amores Brutos, 21 Gramas e Babel. Então, se você quer assistir aí o fechamento dessa grande trilogia, Babel é o baita filme. E o filme tem nada mais, nada menos do que Gael Garcia Bernal, Cate Blanchett e Brad Pitt, um elenco formidável. Clifton Collin Jr. também faz uma ponta para abrilhantar mais ainda esse elenco. Um filme de guerra aqui no canal. É difícil falarmos de filme de guerra, mas Até o Último Homem é destaque. A gente fez um vídeo aqui sobre esse filme e o filme é dirigido por Mel Gibson, o grande ator que virou também grande diretor. E o filme conta a história de um cara que é médico e ele está ali entre os soldados na guerra, só que ele não quer trocar tiro com ninguém, não quer nem pegar em arma. Ele quer salvar vidas e ele consegue salvar muitas vidas. É um filme realmente emocionante e um filme realmente que vale a pena conferir. O cinema brasileiro, representado por Meu Nome Não É Johnny, de Mauro Lima. Esse filme é sensacional. Detalhe para a trilha sonora, que é maravilhosa, e detalhe para as atuações de Alice Braga e Selton Mello. O filme conta a história de um cara que ele é um playboy e vive a curtição dos anos 80, 90, regado a muita droga e muita curtição, e começa a não só ser um usuário, também ser um traficante e vai se tornando um dos maiores traficantes do Rio de Janeiro. E o filme vai contar essa história de forma genial. Lua de Fel, de Roman Polanski. Um dos melhores filmes também da lista. Esse filme eu começaria por ele,
porque é um filme realmente muito, muito interessante. Conta a história de um casal jovem que conhece um outro casal em um navio, e é um casal meio misterioso que vai contar coisas de sua vida e envolver esse novo casal em uma trama de sedução, traição e violência. É um filme realmente inacreditável como ele consegue ser tão bom. E o filme O Sonho de Cassandra, de Woody Allen, também está na nossa lista. Conta a história de dois irmãos que vão velejar e vão fazer algumas coisas no seu navio chamado Cassandra e depois vão ter que fazer uma missão um quanto tanto perigosa. As interpretações estão na mão de Ian McGregor e de Colin Farrell, dois atores que eu acho brilhante e eles fazem interpretações muito vorazes. Um filme imperdível, um suspense cheio de reviravoltas e cheio de traumas, e a gente vai saber como os personagens lidam com certos traumas de forma diferente. E para encerrar, Roman Polanski de volta na lista. O Bebê de Rosemary, um clássico que está disponível aí para quem é assinante do Amazon Prime. O Bebê de Rosemary é um filme de trama macabra que fala de bruxaria e fala de outras coisas e é um dos filmes de suspense mais bem feito. Para quem gosta de suspense psicológico hoje, naqueles níveis do que tem no Netflix, assista o Bebê de Rosemary e veja da onde vêm esses filmes do grande diretor Roman Polanski. Galera, se você ficou até aqui e você é novo no nosso canal, não deixe de se inscrever, deixe seu like, ative o sininho e até o próximo vídeo, galera. Valeu!